gente, tudo bem com vocês? Então, gente, eu vou mostrar como ficou a lareira nova. Então, gente, olha como ficou a lareira. Ó, gente. Ó, espero que vocês não se incomodem, porque, ó, aqui tá bem bagunçado um pouco, tá, gente? Mas, ó, não ficou, ó, gente, ó, tá assim, esse, ó, olha aqui, como ficou bonito, gente, ficou, e é pra provar, gente, eu tô com chinelo novo, ó, chinelo Lucas Neto, ó, gente, ó, na mesma marca, número 29, então, gente, ó. Tem um Papai Noel sentado ali, minha mãe colocou uma caixa de sapato ali, tem doce meio aqui pendurado, uma aqui, outra aqui, um negocinho aqui de glitter, então não quero colocar a mão, porque enche de glitter minha mão. Então, gente, ó, tem essa bola de cristal, ó, que ela tem neve dentro, ó, essa bolinha de cristal, ó, é de pinguim, ó, gente. Pinguim. Ó, também comprei uma massinha pula-pula lá na Rap do shopping. Misturei lá azul escuro com laranja. Ó, ela pula, ó. E, gente, eu também tô com o boné do Lucas Neto. Olha aqui. Então, gente, eu vou terminar o vídeo agora e... é verdade. Então, gente, eu vou terminar o vídeo. Espero que tenham gostado e... tchau! Tchau!